Ixi, ela voltou bem ligeiro. Ah, pode não. Boa tarde, somos alunos do Colégio Agrícola de Aldo Negreiros e cursamos o curso técnico em agropecuária do segundo ano G. Companheiros William e Juan de Lima, nós vamos fazer uma aula prática sobre topografia agrícola. A topografia agrícola é uma ciência que consiste em construções e medições de área, onde seus equipamentos consistem em um teodolito, diastímetro e a baliza. Onde serão apresentados aqui os métodos de irradiação e interseção. Bem, a primeira parte, assim que chegamos à área desejada, é demarcar o polo, onde esse será o polo zero, o polo inicial, e assim deveremos dar continuação com os seguintes polos. Esse aqui será o nosso polo zero, onde será demarcado por um piquete. Em seguida, iremos fazer a montagem do teodolito e de seus equipamentos. Esse aqui, a parte chamada tripé do teodolito, onde ela será posicionada em cima do piquete. A parte da nossa montagem do equipamento será a colocação do teodolito em cima do tripé. Em seguida, a centralização do tripé e teodolito. Agora, devemos dar continuidade à nossa a centralização do teodolito. Onde será em curva de nível, onde será medida em nível, onde a bolha deverá ficar entre os dois traços maiores, assim fazendo a centralização do teodolito. Medimos assim então a distância entre o polo 1 e 2. Medimos assim então a distância entre o polo 1 e 2 com a seguinte diferença de ângulos de 86 graus e 36 minutos. Depois das medições, assim passaremos todos os cálculos referidos aqui no campo para a tabela de escritório. Os equipamentos necessários para a prática é o piquete, a baliza e o teodolito. Onde o piquete é usado para demarcar o polo, a baliza, também marcação de polos secundários, e o teodolito para marcação de ângulos e distâncias. E a base do teodolito.